E aí, beleza, pessoal? Só compartilhar com vocês aqui, ó, o quadro que eu estou preparando para a gente poder começar aqui as nossas práticas, beleza? E aí eu quero que você comente o que você gostaria de aprender na instalação desse QDC aí, tá bom? É o QDC 127 volts e a gente vai começar por ele aí, beleza? Estou aguardando aí seus comentários. Então aqui, pessoal, a gente vai entender os componentes do nosso QM e os componentes do nosso QD. Então esse aqui é o QM, que é o quadro de medição, onde nós temos o relógio e o nosso disjuntor. O relógio é medição, o disjuntor é proteção. Aqui nós temos um eletroduto rígido de 3 quartos, uma curva box de alumínio 3 quartos, nosso relógio medidor, e um disjuntor de 40, que é comum o uso desse disjuntor para QM monofásico, 127 volts, modelo equatorial. Então nós temos a entrada, certo? Olhando aqui de frente, sempre na esquerda, vai entrar pela esquerda, certo? Saída pela direita. Então, vai chegar a alimentação no relógio e vai sair a alimentação, passar pelo disjuntor. Do disjuntor vai chegar no nosso QDC, que é o nosso quadro de distribuição, onde nós temos um DPS de 20K, um disjuntor de 32, um disjuntor de 20 para proteção desse DR, que vai ser específico para o circuito de tomada, e um disjuntor de 10A para o circuito de iluminação. Temos o barramento de neutro e o barramento de terra. Um QDC para 12 elementos, tá ok? De 12 a 16 elementos. Nós temos nossa caixinha de passagem para circuito de iluminação e circuito de tomada. Geralmente passa o circuito geral de tomada. E as nossas caixinhas aqui, que é as caixinhas de 4x2, que é comum para tomada. Beleza? E aqui nós temos os componentes do nosso quadro de medição e quadro de proteção. Uma visão geral, a gente tem esse layout para a gente poder trabalhar toda a nossa aula prática e eu quero a colaboração de vocês, tá bom? Para a gente poder interagir nessa aula elétrica aí que vai ficar show de bola aí com a participação de todos, beleza? Forte abraço, fico no aguardo de vocês aí. Bora comentando os vídeos para a gente poder interagir e evoluir juntos na área da elétrica, principalmente em circuito residencial. Beleza? Forte abraço, fica com Deus.